Olá, eu sou o DJ Fábio e esse é o nosso estúdio do DJ Room aqui em Curitiba. A partir desta semana estão abertas vagas para você que quer impulsionar a sua carreira e mostrar o seu trabalho para o Brasil e para o mundo. Se você quer impulsionar a sua carreira, manda uma mensagem para a gente nesse botãozinho que está aqui embaixo. A gente vai te responder rapidinho com todos os planos, os pacotes e serviços disponíveis do DJ Room. Por aqui já passaram mais de 500 DJs, são mais de 850 vídeos e mais de 5 milhões de minutos assistidos em nosso canal no YouTube. Não perca a oportunidade de mostrar o seu material aqui no nosso canal. Eu tenho certeza que vai ser um grande passo para a sua carreira.